Fiat está mesmo disposta a voltar a ser líder de vendas no Brasil. Prova disso é que a montadora apresentou diversas novidades nos últimos anos. Toro, Mobi e Argo foram as primeiras, e agora chegou a vez da montadora apresentar o seu novo sedã, o Fiat Cronos. Apesar de ser baseado no Argo, Cronos tem diferenças no visual, até mesmo na dianteira, que conta com nova grade e novo para-choque. O capô também é mais longo. O entre-eixos é o mesmo do Argo, porém as portas são maiores que o hatch. Já a traseira é o grande destaque desse carro e, vamos combinar, ficou bem bonito. O desenho é inspirado no Alfa Romeo Giulia, mas tem até alguma semelhança com o Audi A3 Sedan. O Cronos conta com lanternas bipartidas que invadem a tampa do porta-malas. Nas versões mais completas, as lanternas são de LED. O interior do Cronos é semelhante ao do Argo, muda apenas a cor da faixa central do painel. Falando em painel, é impossível não associar o desenho com os carros da Mercedes, que conta com central multimídia com tela flutuante e com as três saídas do ar-condicionado logo abaixo da tela. O porta-malas é outro destaque do Cronos. São 525 litros de capacidade, 4 litros a mais que o Virtus e 5 a mais que o Gran Siena. Apesar de tanta espera, o destaque fica apenas por conta do visual, porque na mecânica não há novidades. O Cronos não terá opção com motor 1.0. A versão de entrada, equipada com motor 1.3 Firefly com até 109 cavalos de potência e 14,2 kg de torque. O câmbio pode ser manual ou automatizado GSR, ambos de 5 velocidades. Esse mesmo motor já equipa o Mobi, o Uno e o Argo. A versão top de linha é equipada com o já conhecido motor 1.8 e-Torque, com 139 cavalos de potência e 19,3 kg por força metro de torque, associado a um câmbio manual de 5 velocidades. Apenas a versão mais completa tem a opção de câmbio automático de 6 velocidades. Ela também é a única versão que vem equipada com controle de tração e estabilidade. Mas a Fiat diz que o Virtus não é concorrente do Cronos. 12 cm maior no comprimento, tem 13 cm a mais de entre-eixos, 4 cm a mais na largura, fazendo o sedã derivado do novo Polo ter um espaço interno superior ao do Cronos. Porém, o Virtus tem preço inicial de R$ 59.990, a mesma faixa de preço do novo sedã da Fiat. E é claro que eles vão ser concorrentes. O Fiat Cronos é fabricado na Argentina e chega ao Brasil para substituir o Linea e as versões mais caras do Gran Siena. Antigamente, picape era sinônimo de carro de trabalho, mas hoje em dia as coisas mudaram muito e elas se tornaram carros quase de luxo. Já algumas se tornaram esportivos com caçamba, como é o caso da Amarok V6. Os amantes das picapes médias agora têm um motivo para comemorar. A Volkswagen trouxe para o Brasil a Amarok equipada com motor V6. Uma picape média capaz de acelerar de 0 a 100 km por hora em apenas 8 segundos e chegar à velocidade máxima de 191 km por hora. Tudo isso graças ao motor V6 turbo diesel com 225 cavalos de potência e 56,1 kg por força metro de torque, sempre associado a um câmbio automático de 8 velocidades e tração integral permanente 4Motion. Em 2017, a picape média da Volkswagen fechou o ano como o quarto modelo mais vendido do segmento, ficando atrás da atual líder Toyota Hilux, da Chevrolet S10 e da Ford Ranger. Porém, com a versão com motor V6, a Amarok supera as rivais quando o assunto é potência. Enquanto a picape da Volkswagen tem 225 cavalos, a S10 tem 200 e a Hilux possui 160 cavalos.
Entre os itens de série da Amarok V6 estão controle de estabilidade, controle automático de descida, assistente de partida em rampa, controle de tração, sistema de assistência à frenagem e bloqueio eletrônico de diferencial. Um dos destaques da Hyundai no Salão de Genebra é a quarta geração do Santa Fé, que deverá desembarcar no Brasil ainda este ano. Mesmo com a chegada da nova geração, o antigo Santa Fé continuará sendo vendido, uma estratégia semelhante à do Tucson. O design é um dos pontos fortes deste SUV, que traz a nova identidade visual da Hyundai e tem grade dianteira em cascata e sistema de iluminação frontal chamado de Composition Light, com DRL em LED posicionado acima dos faróis principais. As linhas da carroceria deixaram um visual moderno e agressivo, deixando de lado o conservadorismo do desenho da geração anterior, e combinam muito bem com essas belas rodas de liga leve de 19 polegadas. A traseira conta com lanternas com desenho horizontal que invadem a tampa do porta-malas. O interior é totalmente novo e o destaque é a nova central multimídia com compatibilidade com Android Auto e Apple CarPlay. O quadro de instrumentos é parcialmente digital. O Santa Fé 2019 conta com frenagem automática de emergência, piloto automático e auxiliar de permanência em faixa. O novo SUV da Hyundai contará com três opções de motorização: um novo 2.0 turbo com 235 cavalos e 36 kg por força-metro de torque, um 2.4 com 186 cavalos e ainda um 2.2 com 202 cavalos de potência e 45 kg por força-metro de torque. Todos eles são associados a um câmbio automático de 8 velocidades e tração integral AWD. E o Autoplay dessa semana vai ficando por aqui. Se você quiser rever as matérias exibidas no programa de hoje, é só acessar o nosso canal, youtube.com/programaAutoplay. Siga o Autoplay no Instagram, @programaAutoplay, e curta a nossa página no Facebook, facebook.com/programaAutoplay. Bom final de semana para vocês, fica na paz e até semana que vem. Tchau!